Se sair, nós somos responsáveis. Tava fechado, mas peguei. Depois fica em cima aí que eu desci. Pois desce. Vai lá. Bota o pé no chão aí pra apoiar aqui. A moto tá presa aqui, vai. Bota o pé no chão aí. Põe a moto, não precisa sair não. Aí, Nere, já arrumei uma maneira nova de arrumar aqueles problemas. Ó o pé de melancia. Entendeu? Entendeu? Agora quando nós for descer, quem desce sou eu, não precisa mais descer não. Gostou da ideia? Ai, não precisa mais descer pra nada mais. Gostou? Fácil, rápido, prático.
dela, que eu peguei foi desmontada. A gente tem o guarda-roupa da foto que deram o ar pra ela, o guarda-roupa todo se mantelado. Eu remontei pra ela todinho, vai lá. Vem lá, foi que ficou. Falei também que me compensa que é ela. Tirando demais. Ela ia dizer que foi R$20. Então, se a gente tinha feito até por 100. Pois é. Tá no portãozinho aí, ó. Tá no portão. Coitado, ainda nu hoje, com o chapéu na mão. Oh, Jesus, que a tua graça fosse homem, Senhor. Que a tua graça possa alcançar a vida desse homem. Passa na minha porta, eu compro as capas de colchão que eu quero. Nada, tem que mandar galinha, não. Pulando o tempo, não vai só. Tirar o que vai botar dentro de outra coisa. Não deve ser um galinho de pedra. Onde vai lá? Só comprar pedra. Só no centro, não tem como. Não tem como. Vou pra casa de ninguém. Lá no centro volta mesmo dia? E o horoscópio? O horoscópio aguenta. Não só, ele fala, mas ele quer entrar.